programa Conexão vai falar agora com o ministro do Turismo e saber, uma grande reivindicação da cidade de Tapes era justamente esta aproximação. Está aqui nosso deputado federal, Cajar Nardes, e juntamente com o prefeito de Tapes, Silvio Rafael, e a gente vai passar esta demanda. Ministro, uma cidade turística como Tapes, que tem a Lagoa dos Patos como seu principal polo turístico, de que forma nós conseguimos fazer essa articulação e essa aproximação para que saia alguns projetos como a revitalização, por exemplo? Eu quero primeiro parabenizar o deputado Nardes de ter vindo aqui no Ministério do Turismo, assim como o prefeito Silvio de Tapes, que ter nos procurado para trocarmos informações e para que a gente possa, de forma conjunta, desenvolver o turismo do município. Estamos aqui com o Cajar Nardes. O Cajar Nardes foi uma pessoa que nos convidou para ir na Fenamilho, onde nós viajamos 600 quilômetros para ir lá conseguir uma agenda com o ministro. Né? Conseguida a agenda, agora nós estamos aqui pleiteando que aquelas obras que a gente pretende fazer e que estão eternamente cadastradas no Sicom, mas não há um apadrinhamento político. Agora, graças a Deus, nós estamos aqui para fazer esse pleito ao ministro. Prefeito Silvio Rafael, do município de Tapes, a gente que pode contribuir com o município, pode contribuir com o prefeito, mas acima de tudo dando atenção para o cidadão de Tapes, que é conseguir melhorias. O prefeito tem aqui vários projetos, a gente vai fazer esse encaminhamento junto ao ministro Max Beltrão, no sentido de conseguir viabilizar recursos para o turismo, que é uma fonte importante de renda e de emprego para o município de Tapes e para a região, e ainda pouco desenvolvido. Então a nossa intenção é de sermos, digamos assim, proativos, assim como o prefeito está sendo, no sentido de melhorar a infraestrutura do turismo do município. E o programa Conexão volta daqui a pouco, o resultado desta reunião e com todas as avaliações sobre como isso vai impactar na cidade de Tapes. Aqui de Brasília, falou o repórter Voltaire Santos.